Impunha-se à política do espírito, executada pelo Secretariado da Propaganda Nacional, valorizar o património espiritual do povo português. Desse dever resultou a obra que tem feito a favor do renascimento folclórico e etnográfico de Portugal. Nessa obra interessou em dada altura o próprio povo das aldeias. Despertou-lhe entusiasmo, levou-o a ter consciência do valor dos tesouros de que era e é fiel depositário. Exaltou o seu regionalismo, exaltando implicitamente o seu nacionalismo. Revelou aos seus olhos, como aos olhos de todos os portugueses, um Portugal desconhecido, um Portugal verdadeiro. Afervorou na alma do país o culto pela tradição, a tradição que é barreira impenetrável a invasões dissolventes de ideias estranhas. Para isso fez o concurso da aldeia mais portuguesa, ou seja, daquela que se encontrasse em mais perfeito estado de graça nacional. Nesse concurso, as aldeias que vieram a despique foram escolhidas por júris provinciais. 22 numa primeira seleção, 12 numa segunda e última. O Alto Minho fez-se representar por Bucos. Ou melhor, Carrasito de Bucos é povoação pertencente ao concelho de Cabeceiras de Basto. Fica nos pendores da Serra da Cabreira, à ilharga da estrada que vem para aquela vila da vizinha Póvoa de Lanhoso. É uma aldeia de rude, mas de rara beleza. Se apresentou aos seus jogadores que esteve o prémio da vitória, vai, não vai, para lhe ir parar às mãos. Do Minho, ainda outra veio a terreiro, caprichar e bater-se pelo Gal da Prata. Foi Vilachã. A aldeia, sem favor, mais alegre do Portugal.
onde se abre de um momento para o outro e por dá cá aquela palha, alarido de dias e de verdegares, dançados e cantados, que é mesmo um gosto vê-los e ouvi-los, onde faina e folgança andam sempre juntas e de braço dado. Litoral entregou o seu pleito a uma advogada por muito cativante, muito perigosa. Boaças. Boaças é um povoadozinho de presépio colocado nos contrafortes da Serra de Montemuro. Pertence à freguesia de Oliveira do Douro, no concelho de Sinfães. Corre-lhe aos pés o rio Bexança. Provas brilhantíssimas, pondo em jogo todas as prendas e graças, porque se afana. Provou principalmente que uma das mais castiças danças portuguesas, a chula rabela, que está na massa do sangue das suas moças e moços, ali se dança como ninhuras. Ora, se Minho e Douro trouxeram a Alice para lhes vender brios e galas, mantenedores deste porte e peso, nos ficaram atrás as duas beiras, a Beira Alta e aquela que vive mais perto do mar e hoje se chama Beira Litoral. A sua causa esteve confiada a três terras encantadoras. Cambra, ou São Julião de Cambra, uma dessas é o Ai Jesus das terras fecundas e floridas do concelho de Vozela. Por toda a parte motivos da aguarela, na moldura dos caminhos sombreados de parreirais. Por toda a parte mimos e encantos da natureza. Por toda a parte um louvar a Deus de formosura. As moças e os moços de Cambra são jeitosos para o teatro, gostando muito de mostrar as suas habilidades em representações pitorescas e de bom estilo popular. Mais castiços da nossa terra.
cultural, essa ofereceu Torre de Vera, Alma Laguiz, em vizinhança de Coimbra. Torre de Vera é uma dessas terras de beleza erguidas num desses morros em que toda essa região das ribas do Mondego ondula e se espiritualiza. É uma aldeia harmoniosa e doce como um rosário de cantigas. E ali se dança a célebre padeirinha, uma das modas mais brincadas, um dos bailes de roda mais rodados, mais lindos, mais portugueses de Portugal. Mas que para seus válvios se veste com as mais vibrantes cores do arco-íris, que dança e canta primorosamente e que vive uma vida patriarcal, longe do mundo, perto do céu, a confundir-se com ele e com as suas nuvens cor de cinza. Terceira beira, a beira baixa. Terceira, mas a requerer lugar de primazia, trouxe a competição duas aldeias, duas só, mas que em pontos de beleza e de riqueza, por 30 ou mais valiam. Paúl era o nome da primeira, que nasceu e vive farta e forte numa vertente da Serra da Estrela, perto da Covilhã. Thank you.
baúro no concurso da aldeia mais portuguesa foi tal e qual uma cesta de brinquedos em que os olhos dos meninos se maravilham e não sabem, extasiados e indecisos, o que mais apetecer e mais escolher. Mesmo diante de Monsanto, Monsanto da Beira, marco e baliza de Portugal nas campinas de Idenha Nova, junto da Raia de Espanha. As falas, para dizer bem de certas coisas, não atinam muitas vezes com as palavras necessárias e justas. E, por isso, vale-lhes mais calarem-se e deixar que essas coisas falem só por si. Também não há palavras para descrever a Romaria de Santa Cruz no terreiro do castelo, quando bailam as Virgens de Lousa, um velho bailado helénico, toucadas de rosas brancas. Homens dançam as suas danças bárbaras.
lembrar anualmente um cerco famoso, que como um santo saiu, como sempre, a festejar a vitória, rolam na simbólica evocação do ardil de guerra os cântaros da abundância. Topar nos seus caminhos, se for ao Alto Alentejo e correr campinas de Borba, Nossa Senhora Dourada, que é terra de searas e de gados, e que é, podemos garantir, a aldeia mais branca de Portugal. Foi apenas beleza e limpeza as condições do torneio, e seria a Senhora Dourada quem, não por seus milagres, mas por seus trunfos e triunfos, certamente seria a vencedora. Competidora e de respeito, na roda festiva das aldeias em desgarrada, moça trastagana, morena e mondadora, foi Peruar. O Algarve, por sua feita, viu-se apreciado numa das mais bucólicas e mais poéticas aldeias da terra portuguesa. Alte, moira encantada entre quatro montes no concelho de Lourenço.
Cândido Guerreiro, amor de quantos poetas dela se aveirem. Tem o sabor de uma enfiada de versos populares e daqueles que só falam de trabalho, doçura, graça e paz. A sinfonia pitoresca, musical, heroica, patriótica e religiosa entra nos compassos finais com a aldeia da Azinhaga nas Lesírias da Gorgã. Abrindo-se em alardes e entusiasmos de cor. Terra de campinhos, de cavalos e de touros, estrépitos de festa brava, ao sol, em sol maior, sol de Portugal.
ganham o título da aldeia mais portuguesa de Portugal no ano de 1938. O Galo de Prata, prémio do luzido torneio, já canta na sua torre a cantiga da vitória. A sua voz diz claramente e simplesmente que houve no tempo de Salazar, em nossa terra, quem se interessasse pelo povo das aldeias, para exaltar a beleza da sua vida patriarcal, para descobrir pitorescas manifestações do seu trabalho e dos seus regozijos em que ninguém ainda reparara, e para render homenagem à sua maneira de ser, tão natural, tão encantadora, tão portuguesa.